Olá pessoal, sejam muito bem-vindos de volta ao nosso canal, onde estamos sempre trazendo as últimas novidades do mundo do cinema. Hoje temos uma notícia empolgante para compartilhar com vocês sobre o novo filme de terror sueco intitulado Carrossel. Recentemente foi divulgada a primeira foto oficial do filme, mostrando a participação do talentoso ator Omar Rudberg. Vamos explorar um pouco mais sobre esse projeto e o que podemos esperar desse lançamento promissor no mundo do entretenimento sombrio, que promete levar os espectadores a uma jornada de suspense e medo. O longa-metragem é dirigido por um talentoso cineasta sueco, Simon Sundqvist, e é aguardado ansiosamente pelos fãs do gênero. Na trama, um grupo de amigos aproveita uma noite exclusiva em um parque de diversões, mas a diversão acaba quando eles percebem que talvez não estejam sozinhos. Na primeira imagem recém-divulgada, podemos ver Omar Rudenberg em uma cena de tirar o fôlego, aumentando ainda mais a curiosidade em torno do filme. Com um olhar intrigante, o ator parece estar totalmente imerso no papel, o que só aumenta as expectativas dos espectadores. Omar Rudberg é um ator sueco conhecido por seus trabalhos anteriores em filmes, séries, e sua presença no elenco de Carrossel certamente representa uma dose extra de talento e carisma para o filme. Ainda não foi divulgada a data de lançamento oficial, porém está circulando na internet que será em outubro. No entanto, os fãs do gênero de terror estão ansiosos para saber quando poderão conferir esse filme que promete arrepiar a espinha. Em resumo, é um filme de terror sueco que está criando grande expectativa entre os amantes do gênero. A primeira foto oficial com Omar Rudberg apenas aumentou o interesse em torno do projeto, e mal podemos esperar para conhecer mais detalhes sobre essa produção motivada e instigante. Se você é fã de filmes de terror e quer ficar por dentro de todas as atualizações sobre o mundo do cinema, não deixe de se inscrever em nosso canal e ativar o sininho de notificações para não perder nenhum conteúdo. Deixe também seu like nesse vídeo para nos ajudar na divulgação. Obrigado por assistir e até a próxima! Thank you.